Olá, amigos. Sou o vereador Dadá, presidente municipal do PROS aqui em Cianorte. Estou recebendo nessa tarde aqui o nosso deputado federal, Toninho Vantcher. 90-90, essa é a força da renovação e da esperança que nós temos. Espero que possa nos contribuir bastante para que nós tenhamos aí um crescimento e um fortalecimento do nosso município, também dos distritos de Vidigal e de São Lourenço. E também, sem dúvida nenhuma, da nossa grande região aqui, a qual ele representa. É isso aí, Dadá. Pode ter certeza, como nós já fizemos esse ano, mandamos 200 mil reais para a saúde aqui de Cianorte. Vamos continuar esse trabalho e sempre unidos por Cianorte. Toninho Vantcher, o trabalho que resolve.